boa, boa. Bora, rumo nível 80, rapaziada. Bora. Tá lua cheia aqui. Deixa eu ver como que tá meu inventário. Peguei uma única. Bora, perca. Ai. Bora, perca. Bora. Pode pegar, vai. Agora seria um carvão, né? Bora, perca. Bora. Rapaziada, deixa eu abrir minha página aqui no computador. Coloquem a qualidade no máximo aí que vai ficar bonita a imagem. Acompanha, acompanha eu, acompanha eu. Torce aí. Vou chegar no 80 aí. Pega o canal aí, deixa a curtida que aí vai ter muita pescaria boa logo pra frente. Vou disputar o campeonato. O campeonato eu não, um torneio mesmo aí, vou disputar aí logo logo. Daqui 7 dias. Eu e mais um amigo aí. E eu acho que o outro amigo também vai. Uns em 3. Então vai ficar 7 dias aí estudando. Como pegar os peixes de cada dia de pescaria que vai ter, cada lago. Com certeza atrás dos únicos, atrás das boias dos únicos, né? Já temos algumas, já temos do primeiro lago, já temos algumas boias. Que essas não vamos divulgar em live, com certeza. Só depois que acabar a partida. O Betão voltou. Não acredito. Mentira. Ai, pega, vem, vem atrás, vem. Vem. Ai, ai. E aí, Betão? Betão tá aqui mesmo, velho. Foi isso mesmo que eu vi. Os Holandes de Beta lá, Capitão, perto de Nilo. 723, 725. É isso aí, cara. Cadê você, meu querido amigo? Aê, estamos em live. Salve, Zizu! Olha os Zidaneiro aí. Entra pra jogar, pai. Ó, o pai vai chegar no nível 80. Falta só 5, só 5. 5 perquinha única.
Só isso que falta só. Mais uma noite de lua cheia? Ah, vou pegar. Zidane tá na live, Zidane tá assistindo a live. Ó, Zidane. Ó. Se o Ghost, se o Leste tivesse aqui, ele ia rachar o bico de rir, vai vendo, ó. Quem que ficou assim o tempo inteiro com você, ó? Zidane? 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 Tô não. Que você tá assistindo eu na TV? Não, falei que tô cansado. Fala. Na TV. Não entendi, você tá assistindo TV? Vou colocar o som do jogo na TV, que eu tô cansado do R7 na cabeça, cara. Ah, fechou. Por isso que eu comprei um fone de fio. É, Peguei. maravilhoso. Fone de fio pra pescar é bem mais gostoso, tá ligado? Mais. Porque, tipo assim, headset é quando você vai jogar sentado, né? Você ficar ali na frente do computador, pá. Agora pra ficar aqui pescando aqui, mano, deitadão é da hora com o foninho de boa. Qualquer coisa aí, é que o modo melhor, tá ligado? Mas cara, o Ramon. Essa lua cheia não falha, né, Betão? Ah, sabe outro dia que eu descobri bom? Ô, você dormiu? Um pouquinho. Tava eu e o Gosto. Eu acho que o Betão dormiu. Ele dormiu. Eu tava Nós. cantando, viu, falando agora? Não, Eu falei, agora, não, me agora. enganei, ele ficou acordado ontem, não sei o que, tá? Agora vai Mas dormir você assim, tava depois vegetando do almoço. dormindo, então, mano. Como? O Hã? cara ficou 60. Você tá 60 horas acordado, velho. Então, No ontem eu passei objetivo do dormindo farm, dois dias. eu e o Léo tava conversando que vai vir mais dois, pode vir mais dois rios aí E a outra que eu na África, peguei, né? que lembra aquela que você falou que tava brigando? Ah, olha aí a imagem, olha aí a imagem que eu acabei de pegar mais uma de Então, 200 e. lembra aquela que você falou, Olha aí nossa, na tava live aí, brigando, olha aí, pai? Eu ó. falei, não, eu peguei uma única Ah, também. já mudei o cesto. 202 e 100 peguei aqui. Abaixa essa porra aí, Davi. Peguei duas 202, uma 202 Acabei de pegar uma, e agora há pouco, hein? Mas 202 e tá puxando meu 106. aparelho. Lembra aquela que você falou que tava Menor do que a puxando? outra minha. Não, 200, peraí, eu não, tava 202 não, puxando. 203, Beto. Ah. 203, 106. E aí eu tinha pego uma outra maior de 203, 400 e pouco é meu recorde, né? Aquela eu dormi. Bateu, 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 bateu. Acordei, mas eu tava na Bateu, linha bateu. ainda. Acho que é a única. Na hora que ela perceber que ela. Ixi, acho que ela é, mano. Ah, Ah, a ela lua vai cheia é tomar linha. boa. Ela vai Mas tomar você linha. sabe, depois que passa a Ah, noite, chegou no 4 desce metros. até 6 horas da manhã, Rafa. Tô no dia 13 aqui já. Sabe a lua cheia? É. É, O ela vai, dia depois tem antes a outra. é top. Sabe aquele que começa bem 9 depois o horas. final? É, 8 horas. Então, tem vez que você pega duas luas cheias seguidas, não pega? Que nem agora, é. Então, você pega, aproveita o dia da lua cheia. Comecinho antes. Daí você não vai gastar pra pular. Ah, não sei se é a única, mas vamos ver. Entendeu ou não? Jovem ainda, jovem ainda. Amanhã única será? Única será? Única será? É nóis, Ó, o Rafa. Beto acordou, o Leste falou, o Beto acordou. Zidane! Zidane tá na live, Zidane! Precisava de você, Zidane! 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 Ô Leto, peguei mais uma de 203, hein? 203, cento e pouco, velho. Filha da mãe. Quase sapequei a 204, 205. Peguei ali, ó. Marquei a boia ali. Do lado da outra ali. Doidão, joguei daqui, ó. Não vou não daqui, né? Vou mostrar da onde ainda, peraí. Zidane! Tu vais entrar em GTA, Zidane? Zidane?
Doidaço, fiz assim, ó. Vou jogar mais pra lá. É outra. Pelo jeitinho. Vamos ver, vai, vai, vai. Não, não faz skin, não. Baixa essa televisão, Davi. Mas você dormiu escutando nós, Beto? Não dá pra entender isso. Ele saiu, né? Outra boia de 200 quilos aqui, ó, pertinho. 203. Ai. Ai. Aqui, moleque. Por dentro do barco, opa, parece ser grande.
Orienta o barco, traz ela de boa, tranquilo, vendo o sucrilho. Nilo. Não, mas de 5 em 5 a galinha já não precisa mais das 5 únicas, né? Ah, eu queria tanto parar aqui desse lado. Parei certinho. Toma. Tal. Deixa o local não, pai. Não deixa o local não. Você vai ver o show ainda. Ó, ar de Wayne. Olha lá, elétrico. Aê, moleque. É grande, hein? É, tá de sacanagem comigo, né? Só porque eu preciso de uma única, você tá brincando comigo, né? Tá querendo que eu pego nenhuma na primeira noite, na primeira onda da noite de lua cheia, tá de sacanagem com a minha face, né? Porrinha pequena que tá pegando, né? Sai do meio das pedras ali também, ó. Quer ver, ó? Só ganha fita, ó. Eita porra. Não aguenta ver a Chadzinha indo embora pro meio do tanque. Ela fala o quê? Tá correndo daqui da beirada? Não. Ela vai vir, tá vindo atrás ainda. Então. Saiu da parte, né? Grana. Ahu, ela é única. Será? Vamos ver em betão.
a correr lá pro meio da. Matuga, você não veio pra cá pra ficar pegando bag, né, cara? Você não comprou essa DLC pra ficar comprando bag, né? Seu cabeça de bag. Oi. Tô chegando rumo, você ficou no nível 80, Davi. Você nem tá ligado, pai. O objetivo que o pai tava. Isso, eu nem tô. Só tô segurando o controle só, não tô fazendo mais nada. Mais nada no controle, ó. Mais nada. Agora eu vou começar a recolher, ó. Você tá doido. Você tá doido. Estamos em live, lua cheia, clareia o capão acima de nós, só Deus humilde, né não, capão de pum, é de pãozinho, lepa, advogado com esse fruto de terça-feira, tô no rolê, vou fazer o quê? Nunca mudou, nem nunca mudará. O cheiro de escama vai perfumando o ar, mesmo céu, mesmo rap. Para alegrar, rapa. Sempre ouvindo rap. Bem ou mal. Mete criminal. Matuga, Matuga. Não faz eu ir aí meter a mão na tua cara, Matuga. Ai, Matuga. Sai dessa vida, vem pegar peca. Você tem nível pra comprar vara boa, moleque. Ajuda ele, Beto. Sei que você tá ouvindo aí na TV. Olha lá. Marco, Marco. Vai lá pegar pirarucu. Que legal. Yes! Falta mais 3 dessas. 3 dessas, o pai tá on, hein? O pai tá on. Disciplina, disciplina no barco aí, por favor. Cheia, clareia a lua, o capão acima de nós, também do vidro dela, o salvo de flor, milhares de pessoas, vinho para alegrar a rapa, o advogado bom, certo? Sexta-feira, tô com rolê, vou fazer o quê? Vem perca do Nilo, vem perca, vem perca do Nilo, vem perca, que eu tô ligado que você tá aqui embaixo do barquinho, todo mundo jogando lá na cachoeira, achando que você está na bebedeira, pá, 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 foi, bateu bonito, hein? Só não pegou. Tive que contar. Tive que bater. Tive que
Ai, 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 ai. Segurei, agora segurei certinho ela. Vem, vem, vem pro pai, vem. Vem pro pai, vem. Vem, troféuzão, vem pro pai, vem. Vem pro pai, vem. Isso aí, porra. Betão, Betão. Pagou pra sua tia ro ladrão. Desiludido, tá que tá. Não tô vendo seu nome ali. Saindo peixe, não. Betão, Betão. Cadê os seus unicão? Desiludido, tá que tá, sem dormir, Betão, Betão. Ô Calanguinho, demorou, brother. Você quer jogar o quê, cara? Aqui com nós, pesca? Você tá em que nível? Fala pra mim, responde pra mim na live, deixa o like aí. Segue nós, nós tá todo dia online, onzaço. Se nós não tá online na live, nós tá online na pesca. Então nós tá online todo dia, torcendo pro Fishing Planet fazer mais dois mapas aqui na África que tá previsto pra sair. Pra levar nós lá pro nível 130, né, que é? Pra nós ficar jogando todo dia, pra chegar lá no 130, você tá entendendo, Calanguinho? Fala pra nós, que nível que você tá? Fala onde você quer jogar? Porque nós tá reunido uma galera aí. Tem mais um aí, tem mais um aí. Tão jantando, tão comendo, dormindo, tirando um descanso. Porque o braço tá cansado tanto de pegar peixe hoje. É que eu tô no meu objetivo aqui de chegar no nível 80. Tá faltando pouco. Muito pouco. E ela fica batendo, ela fica batendo. Mas não pega. Nível 23. Tá. Ó, uma dica pra você que tá no nível 23. Vá pra Flórida, pega Black Bass. Vá lá pra Flórida, eu tenho um lugarzinho lá. Se você quiser, eu vou lá com você. Se é da PlayStation, ou é da Xbox ou é da PC? Responde pra mim. Se você falar que é da PlayStation, né, já vai lá já. Você só espera terminar de pegar mais três únicas aqui. Subir de nível, eu vou lá com você. Mostro pra você o lugarzinho do Black Bass. Um live aqui, ó, né, faz. O lugarzinho que você vai ficar jogando Black Bass infinitamente, fazendo muito XP e dinheiro. Tá bom, tá com 30k, tá ótimo. É, vai juntando grana, vai guardando. Que daqui a pouco você vai começar a pegar esturjão. Nível. Não, no nível 30 você vai pra Michigan pegar Lúcio. Então você tem que continuar na Flórida. A Flórida é o melhor lugar pra você farmar agora. Tá ligado? Mesmo sem a conta prêmio. Fica na Flórida. Não esquece de pegar robalo, essas coisas. Tenta comprar o melhor saco possível de cesto que você tiver. E vai pegando Black Bass, onde eu vou mostrar pra você o cantinho lá que é jogar e pegar com peixinho. Com Shiner. Mas quanto que tá dando de XP essas trutas aí? 20 quilos, qual lago? Eu fiquei só no Black Bass, cara. Eu usei 10 dias de conta-prêmio só, velho. Pra farmar o jogo. Eu mais joguei mesmo do que comprei as coisas. Ó, os caras que tá aí na live aí, tudo joga com nós, ó. Let's, Dani, o Beto. Tem que ver quanto de XP tá dando essas trutas pra você. É isso que tem que ver, não é o dinheiro, é XP. Ai, filha da mãe, velho, não fisga, cara. Filha da mãe. Vem agora, vem. Tá
tá na hora de bater uma mão única. Ah, brincadeira, essas mordidas aí não fisga, né? Mesmo que seja jovem, vem logo pra gente completar logo essa barra. Aí, ó, ó, tá de brincadeira com a minha cara. Bate agora, vai. Bate. Bate aqui. Ah. Mas fala pra mim, quanto que tá dando de XP cada truta dessa? Você pega toda hora, truta de 20 kg. Ó, lá vai ser um farm na Flórida. Tô falando pra você, rápido, entendeu? E XP rápido, vai muito rápido. Vai encher o saco, vai pular o dia, vai encher o saco, vai pular o dia, vai encher o saco, vai pular o dia. Vai ser rápido a coisa. Aê, moleque, bateu uma aqui fora da área de parede invisível, Betão. Você que tá me escutando aí, não sei se você tá me escutando aí no seu quarto, sem o seu fone, entendeu, seu moleque? Eu não sei se é a única, mas acho que é uma divina normal, vamos ver. Tchan. Jovem, jovem ainda, amanhã a única será, única será, pura será. Ó, velho, meu coração. Mas quanto de XP ela dá pra você, filho? Fala pra mim, seu cesto, como que tá? Ó, eu fiquei na Flórida, tá ligado? Eu posso até ter errado, sei lá. Não sei se aí em Whitmouse dá mais XP que na Flórida. Eu nem entrei aí, pra falar a verdade pra você. Eu da Flórida já fui pra Michigan pescar Lúcio. E aí, no Lúcio você já desbanca, você sobe 4 níveis rapidinho. Já vai pegar os esturjão lá na Califórnia. E ali a brincadeira começa a ficar legal. Ali a brincadeira começa a ficar um pouco mais em cima. Já começa a pegar uns peixes de 20 kg, 25 kg ali. Só que é briguenta, tá ligado? O que a gente tá falando aí? Bom, 200 e 500 de XP. Ó, pra você ter noção, como é pouco, né, velho? É muito pouco de XP. Porque 200 de XP é um Black Bass lá de 2,5 kg, velho. Você pega. Um de 2,5 kg, ele já é um troféuzinho. E pega toda hora no Shiner, tá ligado? Anzol 4/0. Você pega toda hora. Você enche um saco ali de 2,5 kg o Black Bass. Ó, só pra falar pra você, um Black Bass de 2,5 kg, troféu. Um Black Bass normal de 2 kg e 1,5 kg, ele vai dar pra você já uns 250 de XP. Um troféu vai dar uns 400, 350, 400 de 2,5 kg. Um único, então, ele vai te dar uns 700 de XP. E olha a diferença, tá pegando um peixe de 20 kg, né, mano? O próprio robalo lá na Flórida, ele dá também 20 kg. O curvinão também dá 20 kg. Só que com um peixe de 20 kg, enche o seu cesto. E te dá, como que fala? 800 de XP, sendo que 5 peixes de 2 kg dá 10 kg. Enche, nem enche seu cesto, que eu não sei quanto que é o cesto. Provavelmente deve ser um cesto de 50 kg. Ó, é bem mais farm, tá entendendo? O objetivo do farm. E ó, traz rapidinho, recolhe rapidinho. O objetivo é farmar. Vai subir de nível rápido, hein?
Poderia estar aqui pegando bagre, pegando golias, mas eu tô no peixe que mais dá XP, que é para poder chegar logo. Ô, João! Ô, João! Olha, dá uma olhadinha na barra do pai, ó. Olha lá quanto que falta, ó. Rumo a 80. Rumo a 80, João. Deixa a curtida aí, João. Faz favor. Calma, João. Vai dar. Uma hora vai dar. Sábado, domingo, seu pai uma hora vai liberar pra você. Termina, faz uma prova boa lá. Tira uma nota boa na prova. Que é mais que a sua obrigação. Porque ele tá te dando de tudo aí, ó. Videogame, todas as coisinhas pra você brincar. Então vai lá, tira uma nota boa. E aí mostra pra ele. Fala, pai, agora posso dar uma pescadinha? Tô com saudade de pescar com meus amigos. E aí chama nós que nós vamos. Pega o momento certo, tá ligado? Não precisa ser agora, pega na prova. Se o dia que tiver a prova, chega na nota e fala: pai, dá uma olhada na nota do papaizinho. Aí seu pai vai olhar e vai falar assim: que ele é? Mentiroso! Abaixa. Tá pega. É única. Certeza. Vai começar a levar linha demais. Vai embora. Agora vai embora. Vem pro pai. Vem pro pai. É única? Será que é única? Não, jovem ainda, jovem ainda. Amanhã única será, única será, única será. Antes que o coração se investe. Mentiroso. Ó, João, ó que lançamento estratégico. Ó, tal. Peguei mais uma de 203 aqui, João. Hoje, 166. 300 gramas menos que a outra que eu tinha pego, velho. Eu já pensei que era 205, a hora que eu vi 200, falei, ai, por favor. Aí falei, nossa, nem acreditei. Calanguinho, aguenta a mão aí, né? Já vai lá. O que você acha? Você acha que é melhor a Flórida ou aí onde você tá pegando essas trutas de 20 quilos? Duas trutas enche seu cesto, te dá 500 de XP. 1.000 de XP você faz no dia. Lá você vai fazer 6 mil de XP. Um saco de 50 quilos. 6 mil que eu me lembro, né? 6, 5 mil de XP cada dia. É muito rápido, muito rápido. Não dá tempo de você jogar duas varas. Não dá pra você brincar com duas varas. Tem um lugarzinho lá que você põe suporte. Tem uns vídeos no canal aí, pescando em Flórida. Se você quiser olhar aí, você vai ver. Temos um russo aí escrevendo Van Fai, Van Froy, Van Gor. Temos russos aí também, pessoal. Vamos dar oi para os russos. A língua dos russos. Meu Deus, não posso pegar mais nada. Ah, eu tomo multa, rapaz. Tá me tirando com a minha cara. Foi o tempo que eu tinha medo de multa, rapaz. Tá pensando o quê? Ter medo de multa, rapaz? Sou louco, não. 12 mil aí já era. Bora. Hora de volta pra pescaria, tia. Já vou sair da frente, tia. Eu sabia, eu sabia. Eu vi sua mensagem.
Marco Marco é seu destino, pai. Conta prêmio, Marco Marco. Põe 7 dias lá de conta prêmio e bora pegar pirarucu, troféu. 98 quilos aí e farmar, filho. Fazer o quê? Chegar na Pirarara, Jaú e socar a bucha lá, filho. Que ele e o Betão? O Betão tá numa missão quase que impossível. O Betão, o João tá na live. Tá numa missão quase que impossível, Betão. Ele tá 3 dias sem dormir, quase. Louco, louco, louco. Só poderzão mesmo. Você nem tá ligado o que é isso. Só os poderzão bravo. Só as únicas, ó. Vai bater na pedra e vai voar. Só retardada, só louca, louca. Vem cá. Aê, tá quase. Chegando, hein, rapaziada. Chegando. Bora pirarucu, filho. Bora. Bora sem medo de ser feliz. Eu passei por todos esses laguinhos. Eu pulei o pirarucu porque na época ainda tinha aquele bug da carpa colossal, né, velho? Então o pai ficou farmando carpa colossal lá de 66 quilos cada uma. 60 quilos, 55. Pegava lá, dava puta briga do cão, bicho. Vou falar pra ativo. Fala pra ela o que eu vou falar pra ti. Ó, precisava de 100 mil, 56 já tá feito. Agora falta mais 44 mil XP. 44 mil XP. Duas únicas. Uma agora. Quer ver? Pimba. Parará, parará. Ah, eu vou comprar o anzolzinho barra 14. Vou comprar a última varinha de molinete. Vou ficar topzera. Ô João, eu, Leto e o Beto, né, vai participar do campeonato, o torneio mesmo, oficial da Fishing Planet. Torneio mesmo, pai. Torneio de Lúcio. Já fomos lá no primeiro lago que vai ser o torneio daqui 7 dias. E já estamos pesquisando boia dos únicos, Let's, como que é um cheater do caramba, né? Já foi lá, já catou os dois únicos lá, já marcamos umas boias dos únicos lá pra nós. Vamos descobrir mais uns spots lá. Classifica os 20 primeiros, depois vai pra outra etapa, semifinal. O bagulho é torneio louco mesmo, daquele torneio mesmo, não é competição mesmo que nem na cria, não. Torneio dos monstros, dos monstros. Mas vai participar, velho. Mas é louco. Mas tá em off aí o treinamento. Eu falei pro Lester, eu quero chegar primeiro no nível 80 aqui pra chegar bem no campeonato aqui. Chegar no nível 80. Eu tô focado aqui, porque senão já estaria procurando lá já os peixes lá. Bateu aqui, ó. Senão já estaria procurando lá os Lúcios, Exorns, Nizers. Falou, falou, meu querido. Vai dormir, que é isso aí, já é tarde pra você aí, né? Deve ser umas 11 aí, né? Vai com Deus, dorme com Deus e amanhã boa aula. Deixa a curtida aí, nojento. Deixa a curtida aí, nojento, pra ajudar o canal. Antes de ir embora. É baixinho, tô no local. É sua primeira vez, pelo jeito, né? É baixinho, baixinho. 75 agora, né? Pelo jeito. Nunca vi você aqui, baixinho. Nunca vi seu nick. Vai pedir uma boinha, né? Tem uma boinha aí, tem uma boiquinha. Boa tarde, boa noite, galera. Tudo bem? É. Chega devagar, chega chegando. Todo pescador consegue as coisas, né?
apetito. É de dedo. Vem, Uniquinha, vem. Vem, Uniquinha, vem. Vem, fala que é Uniquinha, fala. Fala, fala, papai, fala. Fala, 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 fala. A porra. Acho que uma única que eu pegar agora, acho que já. Já camba coiseira aqui, velho. Boa, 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 boa. Valeu pela curtida, meu querido. Valeu. Tamo junto. A hora que você quiser chamar, você tá ligado. Só chamar que, né, faz aquele. Uma pescaria ensaboada. Ensaboada. Né? Vai formar nosso esquadrão inteiro aqui. Eu, seu, Let's e o Betão, tudo nível 80, filho. Aonde nós, né, chegar, né? Vai chegar chegando no bagulho, velho. Tá ligado? Né? Vai chegar, os caras vai falar, ixi, esses caras aí, né? Vai falar, que ele é? Mentiroso. Mentiroso, mentiroso. Ele é? Mentiroso. É agora. Se bater a única, o pai vai pro nível 80. É agora! Tafarel! Tafarel! Sai! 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 Vai! Sai que é sua, Tafarel! Vai bater! Ai, caramba! Essas duas boinhas não falham! Essas duas boinhas não falham! Vai bater uma única! Vai bater! Vai bater! Vem! Vem, garota! Abateu! E ela, pelo jeitão! Que já chegou puxando, levando o barco longe. E a Dorinha tá comemorando lá já. A Dorinha tá latindo. E o senhor Matuga entrou no lago. Ele deixou o lago, quer dizer, o senhor Matuga. Eu falei, senhor Matuga, não faça isso, não faça. Não fique no bagre que você vai falir, senhor Matuga. Nível 68, não faz isso, cara. Você tem a DLC. Não seja essa pessoa que você queira ser. Você pediu ajuda? Deixa eu ver, eu não sei, cara. Então também, entendeu? Tem que pensar direito na vida, senhor Matuga. A vida é uma escolha só, cara. Você escolhe jogar num lugar, entendeu? Não tem mais como jogar no outro. Só se a correnteza levar. Pensa assim, cara. E agora? Será que é agora que ele vai pro nível 80? Vai ganhar 5 moedas? Vai virar o homem mais monstro do Fishplant? Vai chegar no objetivo final? E vai chegar lá na reta final? Aquela linha de chegada? Aquele sonho que vai sempre foi realizado? Aquilo que parecia impossível? Que parecia aos olhos? Falar assim, pra chegar nesse nível tem que ser muito nerd. E ele tá chegando. Ele tá sendo esse nerd. Será que é agora? Vai, Davizinho, torce pro papai que se essa sair é o último peixe que o pai pega com o barco solto. Depois é tudo com o barco ancorado, que é pra brigar, que é pra ver o que eles são capazes de fazer, esses peixes, esses moleques. Olha lá, é uma unicaça. O barco nem vai lá, velho. O que que tá acontecendo? Vem aqui, vem. Vem, garota. Vem, bebida, vem. Ô, oh, nojento. Vamos, nojento. Vamos. Para de tomar linha. E veio. Cerca do Nilo normal. Faz eu quebrar sua cara.
A galera tá vendo que o Ramonzeira tá focado ali. Só dá Ramonzeira no chat. Será que é ela? Ai, senhora. Ela. Dois. Só mais uma, hein? Ó, o Betão voltou, hein? Betão voltou. Betão voltou. Betão, eu acho que agora eu vou subir de nível, Betão. Eu acho que é essa, Betão. Vamos ver.
Ai, nossa, falta um pelo. Um pelo. Qualquer peixe que eu pegar, eu subo, eu vou pro 80, moleque. Qualquer peixe que eu pegar. Joga aqui, ó. Qualquer um que eu pegar, eu tô no 80, hein? É agora, hein? Chegou o grande dia. Chegou o grande momento, a grande hora. A grande expectativa. Tem que fechar com uma única, vai. O chave de ouro, vai. Vai voltar pro Globo, já se equipar e voltar aqui, travar esse barco e dar uma briga legal aqui pra vocês verem. Aí eu vou fechar a live e abrir uma nova live. Não, não vou fechar a live nada, não. Tá aqui, tá aqui, tá pega! É o nível 80! Eu tenho certeza, é o nível 80! Tá chegando! O pai vai pro campeonato com nível 80, Betão! Desculpa. Fala o baixinho, cara. Ele pegou uma perca do Nilo de 19 quilos, velho. Como que ele conseguiu, cara? Bateu o recorde, Let's. Meu, cara. E seu? Da menor. Temos os dois recordes, né? As menores e as maiores. Oitenta, agora, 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 Betão. Veio. Tá lá, moleque. Tá lá, moleque. Tá lá, moleque. Cheguei, moleque. Nível 80, moleque. Sexto, molinete. Linhas e linhas. Colheres. Anzol 714, equipamento triplo, 10 Bitcoin, cara, que beleza, velho. Olha o que eu precisava, velho. 10 Bitcoinzinhos, velho. 10 moedinhas, ó. Pai tá on, moleque. O pai é nível master. Uhul! Aê, moleque. Vou voltar pro Globo agora. Já vamos equipar. Ver o que vai ser melhor. Vou te fazer de uma vara de boia. Fazer não, né? Vou botar ela no inventário. Eu vou montar. Um molinete pica. Ah, mas é você. Comprar o cesto. Arruma tudo. Não, cesto não. Arruma, vai. Arruma depois vende. Arruma tudo. Gasta tudo. Vai tá on, né, velho? Vai comprar aqui, ó. O último cestinho fazendo favor. Por favor, libera pra nós. Por favor. Vai. Libera pra nós aí. Já vamos colocar lá. Entendeu? É assim que funciona as coisas. Aqui, ó, ó, 220, 6, 700. Pau. Pega esse aqui, já vende, ó. 70 mil, olha que beleza. Pum, e assim funciona, entendeu? Vai na loja, vara para molinete. Temos lá a vara de nível 80, 46 quilos. Molinete deve ter do 45, né? 80 também. 45, é isso aí. Vou montar um topaço.
Full time. Tá bom, fica tranquilo. Só que é a 200. Muito. Que antes pinhou. Não. Feijão, não quero. Feijão? Tem feijão, mãe? Se tiver, eu vou no feijão.
Papa. Dora! Meu bonito! Eu amo meu paizinho. Eu te amo também, minha filhinha. Aí que? Eu quero um macaco.
Olha, só não quero mamãe. Eu quero só arroz e macarrão. Só com macarrão não. Arroz com macarrão. Com farofa e com linguiça. Então, macarrão aqui. Cadê? Cadê? Sai daqui, ó. Daqui, ó. Olha aqui. Fazer isso daqui. Vou fazer isso aqui, ó. E aí, depois só fazer. Ó, isso daqui eu faço aqui dedinho, isso daqui. Olha o que eu consigo fazer, pai. Eu sei fazer um monte depois, olha. Fazer um monte, ó. Sei fazer um monte depois, ó. Eu consigo assim, ó. Sem barulho. Não, é assim, ele tá fazendo com barulho também. Olha aqui. Pai, tem que fazer com os dois, ó. Varinha, velho. Thank you.
Primeiro teste de cavalinha. Opa, bateu. Tá atrás da isca já. E se tá atrás da isca com esse anzol, é bita. Ah. Feijão, Gabi.
Eu vou jogar lá na consulta. Eu vou comer sem papel. Thank you.
Eu também, filho. Para que você fazer. Olha que depois eu consegui fazer. Assim eu consegui fazer. Depois olha aqui. Olha aqui. Cadê nós? Cadê isso aqui? Meu peço. Vê se tá aqui. Cadê você, Golias? Nossa, isso é grande. Que bote, velho. Troféuzeira. Bonitão, hein? Ó. Leva tudo.
comprar suco, cara. Ai, que peixe é esse? Olha que peixe briguento. Que é isso aqui? Nossa. Pai, hora que você dormir lá na cor, você não espera, porque senão você vai perder a hora. Tá bom? Deixa. Eu só quero que você saiba. E aí, Zidane? Cheguei no 80, Zidane. Tô monstro, Zidane. Montei a varinha full aqui, ó. Só que comprei a de 46, 45, só que não tem linha de 45, 44. Eu vou lá, vou fechar a live agora, Zidane. Bem agora. Mas valeu pela curtida aí, pelo apoio aí. Daqui uma meia hora, uma hora, né? Tá de volta. Abraço. Mãe, deve ser na cadeira.